Parabéns, ETEC João Belarmino, parabéns nosso querido Liceu, que neste mês de setembro completa 109 anos. São mais de 100 anos de muitas realizações, muito comprometimento da equipe. É uma senhora de cara nova, que permeia entre os seus quatro prédios e os jardins que dela fazem parte. É um momento que nós gostaríamos de comemorar, como sempre comemoramos, com muita festa, com uma escola aberta, mas, no entanto, a pandemia nos impossibilita dessa comemoração, mas que nada impede de comemorarmos com muito sentimento, com muita euforia, esses 109 anos vividos por nossa escola. Atualmente, comemoramos uma grande vitória de estarmos entre as 100 melhores escolas de acordo com o IDEB. Para nós, é um orgulho muito grande fazer parte de toda essa equipe. Parabéns, professores, parabéns, funcionários, parabéns, alunos que aqui fazem parte, parabéns a todos nós. É um orgulho muito grande administrar esta escola, juntamente com essa equipe muito coesa. Parabéns, nosso liceu querido. Olá, hoje é um dia muito especial. Hoje a ETEC João Belarmino completa 109 anos. Parabéns a toda a comunidade e que vocês continuem sendo essa escola de asas. Parabéns e que venham mais 109 anos. Boa noite a todos. Meu nome é Elza Regina. Eu sou assessora de relações institucionais da ETEC João Belarmino. Quero, no dia de hoje, cumprimentar a escola pelos seus 109 anos. De muito trabalho realizado, sempre voltado à educação e à formação de jovens e adultos para o ingresso no mercado de trabalho. Deixar também meus cumprimentos à direção, professores, funcionários, coordenadores, pelos trabalhos realizados. Parabéns, João Belarmino. Parabéns, Liceu. Parabéns, ETEC João Belarmino. Feliz aniversário. Parabéns por um edifício majestoso, grandioso. Sim, orgulho de sua imponente beleza, que traz por dentro de grossas e fortes paredes de um edifício centenário e também de frágeis divisórias agregadas ao espaço físico para atender às necessidades dos tempos atuais, estão aqueles que são os responsáveis pela edificação destes 109 anos de educação. Direção, professores, funcionários e os maiores protagonistas desta história, os nossos alunos. Assim como muitos de nós criamos nossos filhos, construímos nossas casas com o fruto do trabalho edificado junto à ETEC João Belarmino, nossos alunos também, muitos deles edificaram a história de suas vidas e de seus familiares, trazendo em suas mãos um diploma conquistado na vida acadêmica junto à ETEC João Belarmino. Por esta razão, além do parabéns e do feliz aniversário, a palavra hoje é gratidão. Gratidão a Deus, primeiramente, por fazer parte desta história. Gratidão à ETEC João Belarmino pelas conquistas, pelas experiências vivenciadas, pelos amigos que ali encontramos e que passaram a fazer morada em nossos corações. Neste contexto, festejemos com muita alegria esta data tão especial, 28 de setembro. Parabéns, ETEC João Belarmino. Feliz aniversário. Parabéns, querido liceu. Bom dia, pessoal. Meu nome é Ana Paula. Eu trabalho aqui na ETEC João Belarmino. E venho hoje aqui para parabenizar a nossa escola pelos seus 109 anos de aniversário. Parabéns, Liceu,
Que venham muitos e muitos 109 anos contribuindo com a educação da nossa região. 109 anos. Parabéns, Liceu. Parabéns, meu bom velhinho. Eu tenho muito orgulho de fazer parte da sua história. Parabéns, João Guilhermino. Escolas que são asas não amam pássaros engaiolados. O que elas amam são pássaros em voo. Existem para dar aos pássaros coragem para voar. Ensinar o voo, isso elas não podem fazer, porque o voo já nasce dentro dos pássaros. O voo não pode ser ensinado, ele só pode ser encorajado. Rubem Alves. Olá, eu sou a Maralija, coordenadora pedagógica, e venho aqui cumprimentar a ETEC João Belarmino pelos seus 109 anos. Uma escola que ensina o aluno a voar, a ter coragem para voar. Uma escola que há 109 anos coloca os alunos no mercado de trabalho, dando-lhes oportunidade e de enriquecimento e de aprendizado. Uma escola que coloca os alunos nas melhores universidades do país. Há 22 anos que estou na escola, tive grandes momentos de alegria, grandes momentos de enriquecimento pedagógico e enriquecimento de vida. Portanto, quero cumprimentar a direção, a equipe de professores, a equipe de funcionários e todos os alunos e seus familiares que fazem parte dessa escola. E desejo que ela continue a ser uma escola de competência, de comprometimento e dedicação a todos os cidadãos amparenses. Parabéns, ETEC João Belarmino. Olá, gostaria de deixar uma mensagem, não para as pessoas, mas para a minha escola. Um texto que eu escrevi. Meu doce Liceu, seria fácil descrever nossa escola se eu estivesse de passagem, mas não é meu caso. Esta escola é uma das raízes da árvore da minha vida. Ela alimentou, deu base e suporte e a permitiu florescer, dar frutos e um dia, se possível, deixar sementes. Foi nesta escola que consegui o maior tesouro que uma pessoa pode ter, amigos sinceros. Tanto que eu não posso dizer que minha vida foi. Devo dizer que nossa vida foi. Não a vivi sozinha, mas sim a dividi com todos eles. Muitos de meus amigos se foram, mas mesmo assim serão eternos. Foi nesta escola que meus amigos acompanharam o nascimento dos meus filhos e verão minha neta nascer também. Foi ela quem me proporcionou crescer profissionalmente e deixar, quero crer, pequenas lembranças em meus alunos. Sei que um dia irei embora, mas ela ficará. Majestosa como uma rainha na mente e no coração de todos nós. Parabéns, ETEC João Belarmino. Olá, eu estou aqui para desejar um feliz aniversário para a nossa ETEC João Belarmino, nosso querido Liceu, e dizer que eu tenho muito orgulho de fazer parte dessa equipe e desejo que o Liceu continue essa escola maravilhosa, brilhante, se destaque entre as escolas do Centro Paula Souza e deseja muitos e muitos anos de vida para ela. Muito obrigada, Liceu, e um feliz aniversário. Olá, pessoal. Hoje é um dia muito especial para toda a equipe da João Belarmino, né? Nossa escola tão querida que eu tenho orgulho de participar dessa equipe. Parabéns, João Belarmino. Olá, prezados. Tudo bem? Eu sou o professor André. Professor e coordenador do curso técnico em segurança do trabalho aqui na ETEC João Belarmino. E no dia de hoje gostaria de parabenizar a nossa querida escola, nosso amado Liceu, pelos seus 109 anos. Eu parabenizo a toda a direção da escola, a todo o corpo de professores, em especial os professores do curso técnico em segurança do trabalho, que têm feito deste curso um dos melhores cursos da ETEC João Belarmino. Se eu posso dar um conselho para você, faça o curso técnico em segurança do trabalho. Você vai ter empregabilidade, você vai cuidar de vidas e vai se sentir muito gratificante por essa profissão tão maravilhosa. A ETEC João Belarmino, ao longo desses 109 anos, vem formando profissionais capacitados e qualificados
Nós existimos por causa de vocês. Parabéns, ETEC João Belarmino. Oi, poder dar esse depoimento em relação ao aniversário da nossa querida escola, o Liceu ETEC João Belarmino, é muito gratificante. Estar numa escola centenária é como viajar pelo tempo. Imaginar quantas gerações já passaram por ali, quantos aprendizados, quantas histórias. E fazer parte desse novo ciclo é gratificante. Nós, professores da área de tecnologia, parabenizamos toda a equipe gestora e pedagógica pela competência e pelo comprometimento com a educação. E estamos muito felizes por poder fazer parte dessa equipe, dessa comunidade, dessa instituição que é tão reconhecida entre as escolas da nossa região. Então, parabéns pelos 109 anos da ETEC João Belarmino. Parabéns, ETEC João Belarmino. É uma honra fazer parte da sua equipe e um motivo de muita felicidade para mim saber que, de alguma forma, contribuo um pouquinho com a sua história. Oiê! Hoje é um dia especial. Hoje é aniversário da nossa ETEC. Parabéns, ETEC. Parabéns a todos que fazem dela essa escola tão especial. Beijo! Olá, tudo bem? Eu sou o professor Pop, né? Sou o coordenador do curso de mecânica e estou aqui para homenagear o Liceu pelos seus 109 anos. Parabéns, Liceu, formando sempre cidadãos pensantes na nossa cidade de Amparo, né? Aqui, meu muito obrigado por tudo que você fez e que está fazendo pelas nossas gerações e dos nossos adolescentes. Olá, meu nome é Roberta, sou coordenadora do curso de ensino médio integrado ao técnico de eletrônica, passando aqui para desejar os parabéns à ETEC João Belarmino, essa escola que me acolheu com tanto carinho, com tanto respeito e muito orgulho de fazer parte dessa equipe de 109 anos de história. Parabéns, ETEC, que venham muitos anos ainda para demonstrar esse trabalho em equipe que a gente tem feito com tanta competência aqui na cidade de Amparo. Parabéns. ETEC João Belarmino está comemorando 109 anos. Apresento meus sinceros cumprimentos pela marcante data. Nessa escola que há anos vem enriquecendo seus alunos com conhecimento e sabedoria, fiz grandes amigos. Renovo a todos, direção, professores, funcionários e alunos, minhas cordiais saudações. Abraços. Mesmo em tempo de pandemia, falar da ETEC João Belarmino, do nosso querido Liceu, é falar de carinho, de gratidão, de reconhecimento. É falar de amor, é falar de felicidade. Já se passaram 109 anos. E aqui estou há 31 anos. Quantos jovens foram formados, quantos foram os professores e os funcionários que por aqui passaram. Parabéns, Liceu, uma escola que dignifica o ensino técnico profissionalizante do nosso querido Brasil. Parabéns, ETEC João Belarmino. Sinto orgulho de estar mais um ano comemorando o seu aniversário juntamente com a família Liceu. Logo estaremos juntos. Parabenizar a ETEC João Belarmino, o nosso querido Liceu, por mais um ano de vida. E queria agradecer, né, por fazer parte dessa história também. Parabéns, Liceu! Olá, eu sou Cláudia Cristina Junte, professora de Química da ETEC João Belarmino de Amparo. Há 109 anos, a ETEC João Belarmino forma e profissionaliza cidadãos. É com muito orgulho que faço parte dessa equipe e parabenizo a todos aqueles que fizeram e fazem parte da história dessa instituição. Parabéns ao velho Liceu pelos 109 anos de sua fundação, a nossa ETEC João Belarmino de Amparo. Let's light the candles and celebrate this special day. Congratulations to this amazing school. Happy anniversary, Liceu! Eu, Valdir Ferrari, professor do curso técnico em mecânica,
parabenizo a ETEC João Belarmino, nosso querido liceu, pelos seus 109 anos de existência, formando profissionais e cidadãos. Parabéns à nossa escola. Parabéns aos profissionais, aos alunos que fizeram e fazem essa escola ser querida e respeitada em nossa cidade, em nossa região. A você, meu grande abraço. Quero deixar meus parabéns ao Liceu por esses 109 anos, uma instituição de grande credibilidade na nossa região, tem atendido diversos alunos de várias cidades, né? Uma instituição onde tem uma equipe extremamente unida, é uma equipe que gosta de enfrentar desafios. Estou nessa instituição há 15 anos e tenho visto o quanto ela proporciona, né, novas atividades e o quanto ela tem mudado a vida dos jovens através de novos empregos, através do conhecimento. E isso só pode acontecer com o engajamento de toda a equipe, da direção, os funcionários, os professores, né? Eu só tenho a agradecer durante todos esses anos que tenho trabalhado nessa instituição. Também quero agradecer ao Centro Paula Souza, que tem apoiado, à APM. Então, para mim é um orgulho fazer parte deste Liceu de Amparo, que é a ETEC João Belarmino, na qual está fazendo mais um aniversário. Meus parabéns, Liceu. Parabéns, querida e amada escola. Liceu, luz do conhecimento, nosso liceu, inesquecível, aquele que carinhosamente proporciona alegria e ensinamento a todos, um universo eterno dentro do meu coração. Parabéns, liceu. Feliz 109 anos. Olá, sou o professor Mauro, da ETEC João Belarmino, e nessa data gostaria de parabenizar a escola, essa enorme, essa grande instituição que tanto colabora, né, na formação de novos profissionais. Eu mesmo, em 1981, me formei técnico e posso garantir a todos que foi a alavanca para a minha profissão, para o meu sucesso profissional. E gostaria também de agradecer a todos que contribuíram, que contribuem e que contribuirão, né, para a continuidade do sucesso dessa grande instituição. Parabéns, Liceu. Parabéns, Centro Paula Souza. Parabéns, ETEC João Belarmino, pelos seus 109 anos, sempre ajudando na formação e educando nossos alunos. Meus parabéns! Oi, estamos aqui eu e a Kika para dar os parabéns para nossa segunda casa, ou melhor, a minha segunda casa, que é o João Belarmino. Parabéns, Liceu! Parabéns à ETEC João Belarmino, há 109 anos formando profissionais de excelente qualidade. Já dizia Rubem Alves que há escolas que são gaiolas e escolas que são asas. E as que são asas incentivam o voo e não aprisionam os pássaros. O Liceu é uma escola que é asa, que incentiva o voo. Por isso, sou muito feliz em fazer parte dessa instituição. Parabéns, Liceu, pelos seus 109 anos. Somos muito gratos por fazer parte dessa história. Olá, estou muito feliz de poder participar de mais um aniversário da nossa escola. Parabéns, ETEC João Belarmino, o nosso querido Liceu. Eu gostaria de desejar os parabéns para a ETEC nesses 109 anos de existência, né? E dizer que sempre foi uma satisfação e poder contribuir, dar aula e estar fazendo parte dessa equipe, fazendo parte dessa história, né? É uma satisfação para a gente poder levar o conhecimento para os jovens, para os mais velhos também, e poder contribuir não só para a história, mas para a educação de cada um. Feliz aniversário, felicidades e que essa escola possa existir por muito e muito tempo, contribuindo para a sociedade. Olá,
falar do liceu, né? Liceu, meu ontem, meu hoje, meu amanhã. Tive o privilégio de ser aluna dessa escola tão querida. Me formei no ano de 2000. E no ano de 2009, felicidade imensa de retornar como professora. Cargo que ocupo até o presente momento, né? Ano de 2020. Tanta coisa boa vivida aí, tanta saudade do convívio diário com os queridos alunos, queridos colegas, muita saudade de tudo isso. Mas na esperança de que tudo isso, né, passe logo e que nós podemos retornar à nossa vivência tão alegre e tão feliz. Feliz aniversário, Liceu! Olá, pessoal, tudo bom? Professor Flávio, de História, da ETEC João Belarmino, e estou mandando esse vídeo para parabenizar a escola pelos seus 109 anos, junto com a comunidade, com os outros professores, gestão e os alunos, desejar, assim, mais 109 anos dessa escola maravilhosa que a gente tem aqui em Amparo. Um grande abraço a todos, até! Parabéns, ETEC João Belarmino, nosso querido liceu, pelos seus 109 anos. Parabéns à Escola Técnica João Belarmino pelo seu 109 anos. Agradeço por fazer parte da história da escola como aluno e agora como professor. Parabéns, meu velho liceu. Parabéns, parabéns a todos. Aos que já escreveram e aos que ainda escrevem as páginas de uma longa história de amor entre a ETEC e a educação para a vida. Parabéns, liceu! Parabéns, ETEC, pelos seus 109 anos, por fazer parte da minha história, por estar sempre presente na minha vida. Muito obrigado. Parabéns pelos seus 109 anos, ETEC João Belarmino. Parabéns, ETEC João Belarmino, por mais um ano de vida. Satisfação enorme fazer parte dessa família. Olá, meu nome é Gustavo e sou professor na ETEC João Belarmino de Amparo. Gostaria de dizer que sou muito feliz em fazer parte desta escola que no dia 28 de setembro agora completa 109 anos de história, contribuindo para a formação de cidadãos capacitados para o mercado de trabalho. Parabéns, ETEC João Belarmino. Que a sua história continue ainda por muitos e muitos anos. Gostaria de parabenizar nosso querido liceu pelos seus 109 anos de maravilhosa existência, por todas as pessoas que já passaram por seu lindo e histórico edifício, onde de alguma forma buscaram e encontraram melhores futuros em suas vidas. Parabéns! O liceu foi meu primeiro emprego e tenho muito orgulho de fazer parte dessa história. Parabéns pelos seus 109 anos e vamos continuar fazendo mais história. ETEC João Belarmino, 109 anos de muitas glórias, ou para os íntimos, liceu. Eu, que já fui aluno, hoje eu tenho o privilégio de ser professor. Essa intimidade do liceu que acolhe, educa, que faz as pessoas não apenas profissionais, mas pessoas, cidadãos. Parabéns aos 109 anos e que venham outros mais 109 anos de história e de glórias. Também quero parabenizar o nosso querido liceu pelos seus 109 anos. Na verdade, a palavra é gratidão por essa escola estar transformando vidas há tanto tempo. Não só aqui no nosso município, mas em toda a região, pelo seu rico trabalho que ela tem feito na vida de nossos alunos. É isso. Parabéns, liceu! Feliz aniversário para você, liceu! Parabéns, ETEC João Belarmino, pelos seus 109 anos. Bom, eu também quero falar, também quero dar meu testemunho aqui. Antes de tudo, é um prazer dar aula na ETEC João Belarmino, tá? Eu acredito muito na instituição, tanto é que a minha filha estuda na ETEC João Belarmino, ela está fazendo
o ETIM, né, de Química. Eu fiz questão, né, que ela estudasse na ETEC João Belarmino. Eu levei ela para conhecer até outras escolas técnicas, porque ela queria fazer colégio técnico, né? Mas sempre incentivando ela para escolher a ETEC João Belarmino. Por quê? Porque eu entendo, né? Eu estou aqui, eu faço parte do corpo docente, eu sei a qualidade dos meus colegas, né? Dos demais professores. Eu sei do comprometimento que a ETEC tem com os alunos e sei da qualidade dos alunos, né? Os alunos da nossa região aqui do Circuito das Águas são muito bons, tá? São os alunos dedicados, são alunos que focam, vêm para a escola para estudar. A nossa ETEC, a gente vê que o público nosso é um público muito bom, né? Não é só os professores são bons, os alunos são muito bons, tem uma boa formação. A nossa região, as cidades, são muito bem atendidas, né, pelas nossas prefeituras. Então você vê que é um público de qualidade, são alunos que vale a pena investir, tá? Eu gosto de dar aula aqui, eu vejo que vocês se comprometem com o aprendizado, vêm mesmo. A gente vê que vocês vêm aqui para ter um futuro melhor. E isso faz muita diferença, tá bom? Obrigado aí por fazer parte dessa história, e 109 anos não é para qualquer um, né? Quero parabenizar a ETEC, o Liceu, né, João Belarmino, por esses 109 anos aí, uma escola referência na região, né? Que ajuda o aluno que está inicializando profissionalmente, né, para entrar na empresa preparado, com excelentes professores, e que vai mais por uns 100 anos aí, mais e mais, que ajuda bastante no profissionalmente. Parabenizar o Liceu aí, como a gente conhece, né, mas é ETEC João Belarmino, pelos seus 109 anos, por ser uma escola referência, por ter excelentes cursos profissionalizantes, que continue atravessando várias gerações aí. Gostaria de parabenizar essa escola tão importante, que é a ETEC João Belarmino, pelos seus 109 anos, que ela continue sendo essa referência de uma instituição de ensino com muita qualidade, ótimos professores, e que fez parte da vida de muitas pessoas ao longo desses 109 anos de história. Vida longa essa excelente escola. Eu sou muito grato pela ETEC, porque era um cara que saí do ensino médio e não tinha perspectiva nenhuma. Aí quando eu entrei fazer liceu, logo que eu entrei já vi que era aquilo mesmo que eu queria seguir na vida. Então, eu terminei de fazer mecânica e antes, já no meio do curso, eu já garanti uma oportunidade em uma empresa, e hoje eu estou nela até hoje. E realmente, cara, quem se dedicar, quem levar a sério o curso, hoje eu estou no meu segundo curso lá, igual o Wilson falou, eu quero sair de lá em dezembro, né, com a plaquetinha de eletromecânico ali formado, e eu só tenho a agradecer, ETEC. Talvez ela foi a peça, a chave principal para o meu, sei lá, para minha, como é que posso falar? Para o meu desenvolvimento profissional, né? Ela foi a peça-chave. E ETEC aí está completando seus 109 anos de bastante história, né? E é interessante isso, porque com esses 109 anos da ETEC, eu... infelizmente acabou caindo durante a pandemia, né? Porém é interessante ver o amor que os professores têm na ETEC. Muitos dos professores que nos dão aula hoje são professores que já estudaram lá e estão voltando para querer proporcionar a mesma sensação que tiveram, mostrando importância com seus alunos e dando maior aprendizado. E a ETEC fornece isso de uma forma gratuita, né, para todos, e assim dando um bom aprendizado e deixando preparados para o ramo de trabalho, né? Isso é muito importante em questão dos ensinos e do amor que os professores mostram
em seus ensinamentos para os alunos. E é isso. Parabéns pelos 109 anos. Para mim é uma satisfação muito grande fazer parte da história aí da ETEC, né, como aluno. Eu estou fazendo elétrica agora. Para mim, eu vou dizer para você, em virtude do curso, já peguei algum serviço que para mim foi bom, rendeu para mim como profissional. Sou grato aos nossos professores do curso, porque são todos excelentes. Não tem nada o que dizer, quer dizer, para você, qualquer um que fizer o curso na ETEC, os professores que nós estamos fazendo e com outros também, vão estar fazendo um curso profissionalizante totalmente correto, 100%, não está me deixando a desejar nada. E eu aconselho a outros que querem entrar a fazer, sim, busquem a fazer, porque é muito bom. Para quem quer uma área profissionalizante, é o pontapé inicial para um ótimo trabalho. Só tenho a agradecer a vocês essa oportunidade também de eu estar falando aí a respeito, porque são 109 anos. 109 anos não é 9 nem 109 dias, é 109 anos que está aí provando que existe e que está fazendo valer para muita gente. Porque na nossa cidade, são poucas pessoas as que não passaram na ETEC, aqueles que profissionalmente hoje são formados e conseguiram vencer na vida.